Fala galera, tá jogando a primeira vez aí. Joguei a primeira vez a versão atualizada aí do FreeFire. Patente caiu tudo. Opa, nunca. Mas
eu passo, né? Depois a gente conversa mais do que a gente vai. Agora, Adriana, eu quero comentar uma coisa que você gosta. O prato é uma alimentação de descarregando. Tem uma mochila ali, ó. Nem o kit, tem uma louca ali embaixo. Vem aqui, ó. Ó, que vai dar capa aí, cuidado. Tá atrás da árvore. Vai ter que subir. Uma das nossas.
Vem pra cá. Você nem quer que são próximos, mano. Também, que zica. É dois, galera.